Bem, estamos aqui em pleno calor do terceiro campeonato sul-americano de submission aqui na cidade de Osasco. E eu estou com uma das grandes personalidades, esse homem que acompanha o esporte e que incentiva o esporte com maior coração. Estou com o Edson aqui, que ele vai apresentar agora qual é a responsabilidade que ele tem dentro do evento. Olha, eu sou empresário, faço parte do Rotary Internacional, do Rotary Lapa, e nós trabalhamos desenvolvimento humano, então, e social também. Então nós trabalhamos muito forte para desenvolver desenvolvimento humano, ajudando as pessoas necessitadas e os mais carentes. Bem, amigos, esse foi o nosso querido Edson de Oliveira para a TV MAC. Eu agradeço. Obrigado, conta conosco, e o Rotary Clube é uma entidade internacional e está espalhada em todos os continentes e sempre plantando bem e ajudando o próximo. Agora,